Você, por um acaso, já acordou alguma vez com o canto de um galo? O galo é um animal doméstico comumente criado em fazenda. Esta ave de hábitos diurnos, que dorme e acorda cedo, possui uma enorme crista vermelha, esporões afiados nas patas, cores reluzentes, uma cauda magnífica e um canto inconfundível. Esta espécie canta logo que o dia nasce para mostrar aos rivais que ainda está na área, vivo e comandando o galinheiro. Ele canta de 3 em 3 horas para demarcar seu território. São ótimos despertadores, pois os machos galináceos nunca perderão a hora. Este hábito matinal que os galos possuem tem o objetivo de assustar qualquer invasor para defender seu espaço e suas galinhas. E em um galinheiro há apenas um galo, pois os machos da espécie são extremamente competitivos e não aceitam dividir a liderança. A expectativa de vida de um galo doméstico varia entre 5 e 10 anos, dependendo da raça. Um galo comum mede entre 60 e 80 centímetros.